pessoal, hoje vamos falar um pouquinho sobre raízes e caules. Também vou ensinar como faz a lâmina para a gente ver essas duas estruturas. O que nós vamos usar hoje aqui, né? Nós vamos usar a lâmina que a gente está acostumado a usar mesmo. A gente vai usar esse outro material aqui, que é uma lamínula, que é um pedacinho de vidro bem pequenininho, certo? E muito fino. Tem que tomar cuidado, que se apertar na mão, ela quebra e corta a mão. Tá? Então, é uma lamínula, é feita de vidro e ela é muito fina. Vocês vão manipular, vocês vão ver quanto que é fina, tá? Então, aquela mesma ideia, né? Olhar, ver se está transparente, se não está suja. Se tiver suja, passa no jaleco para dar uma limpada. Tá, então a lâmina, a mesma coisa, ver se ela não tem marca de digital, se ela não tem marca de nada. A gente vai usar esse instrumento chamado de bisturi. Tá? Ela é composta de uma lâmina e um cabo. Tá? Pode ser trocado. Tá? São duas, tá? Dois formatos diferentes. Vocês escolhem qual a melhor opção aí para vocês, usar. São dois tipos. Aqui a gente tem um becker com água, porque todo o corte desse caule será feito com água. Então a gente vai pegar uma gotinha de água, vai colocar em cima da lâmina e a gente vai fazer esse corte aqui em cima da lâmina. O que, que a gente precisa ver? Tá? Primeiro, a gente vai cortar, fazer um corte aqui, esse aqui também. O que foi? Que cortou melhor. Beleza. Então eu vou tirar um pedacinho desse caule. O que, que eu preciso ver aqui? Vou dar uma olhada, vou manter sempre úmido o caule, por quê? Porque se eu manter bem sempre ele úmido, Eu vou evitar que as células murchem. Eu preciso ver nessa posição. Não adianta eu cortar um pedaço de caule largo e colocar nessa posição, porque eu vou ver só a lateral. Tá? E a lateral a gente não vai conseguir ver os vasos de condução xilema e floema. Então eu preciso fazer um corte de forma que eu veja esse disco, para eu ver os vasos de condução que passam nesse sentido. Tá? Então o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer um corte muito fino aqui em cima. Cortar um disco, um anel. Tá? Então eu vou pegar, vou colocar mais um pouquinho de água aqui e vou cortar um disco desse caule. Então um disco bem fininho. Cortou. Se vocês olharem, ele parece agora um disco mesmo. Então toma cuidado para não cortar grosso demais, porque se vocês cortarem grosso demais, ao invés dele ficar assim, ele vai tombar de lado e eu vou ver a lateral. Então vocês podem até escolher, eu vou fazer um corte com a outra aqui para ver se fica melhor. Cortem 4, 5 cortes aí para garantirem que pelo menos um deles você consiga ver. Esse próximo meu aqui ficou um lixo. Parece que tá meio sério. Cortei mais um aqui. Por garantia. Beleza. Tem uns 3 ou 4 cortes aqui. E agora o que, que a gente vai fazer? Correr um pouquinho de água embaixo e enxuguei. A gente vai pegar esse vidrinho fininho, chamado de lamina, e vai colocar por cima. Por cima? Por cima. Ah, então vamos colocar por cima. E o que, que a gente vai fazer? A gente vai completar de água o espaço entre a lâmina e a lamina. A gente vai completando o espaço entre a lâmina e a lamina. Para quê? Para que eu consiga visualizar com mais facilidade. Então esse pedacinho de vidro vai me facilitar a visualização. Desse jeito aqui, o caule está pronto, preparado para ser levado ao microscópio. Tá? Os estereoscópios, o microscópio, qualquer um deles. Né? Então dá para ver bem o disco da lâmina, é o disco do caule. Tem caule aqui o suficiente para todo mundo, tá? Tem vários aqui. Dê preferência para as pontinhas, para algumas coisas assim, onde ele está mais gordinho. Os vasos de condução xilema e floema percorrem toda a extensão da planta, transportando seiva bruta, o vaso xilema, e seiva elaborada, o vaso chamado de floema. Visto ao nível microscópico, o caule da planta tem este aspecto, aonde as estruturas mais internas são os vasos do xilema
E na periferia, a gente encontra os floemas concentrados em regiões. Aqui novamente encontramos um fragmento, né, um disco cortado do caule, aonde a gente percebe bem nitidamente o xilema ao centro, esses vasos mais claros, e esses vasos mais escuros a gente vê uma concentração dos floemas. Então, na raiz, aonde surge o vaso xilema, que transforma a seiva bruta, essa seiva bruta ela é produzida numa zona chamada de zona perífera e é transportada pela raiz até o caule. O processo de preparação da lâmina das raízes também é bem similar ao do caule, repetindo basicamente o mesmo procedimento. Aqui estamos vendo a ponta de uma raiz, vista com aumento de 100 vezes no microscópio óptico. Notamos ao redor uma parte mais clara, que representa a coifa, que protege essa parte mais escura, que são células responsáveis pelo crescimento dessa ponta dessa raiz. Agora, com um aumento de 400 vezes, notamos ainda a presença da coifa e o formato de suas células, né? Que é um formato retangular. Agora, nessa fotografia, tirada com 100 vezes de aumento no microscópio óptico, notamos a presença da zona pelífera, responsável por absorver água e sais minerais para a formação da seiva bruta. Com 400 vezes de aumento, é bem nítido a presença dos pelos absorventes. Chamado de xilema, tá? É onde transporta também a seiva elaborada. Papagaio. Do aula passada, certo? O xilema e floema, eles se iniciam na lâmina de caule de pássaro, certo?